Mais uma vez, bom sábado a todos. Bom vê-los aqui mais uma vez. Como eu disse, é um desafio a cada sábado vir trazer uma mensagem aqui na igreja. Difícil porque é uma responsabilidade grande de você conseguir trazer a palavra de Deus e não atrapalhar o Espírito Santo de atuar no coração de cada um aqui. Se a gente vem aqui e não atrapalha a atuação de Deus, já é um grande... já é uma grande coisa. Eu sempre peço a Deus, menos de mim e mais de ti. Menos de mim e mais de ti. Temos vivido aqui nesses sábados com algumas experiências e terminamos aqui no sábado passado com um momento muito especial. Momento muito bonito que aconteceu semana passada, da igreja se entregando e entendendo o ide. Ide por todo mundo pregar o evangelho. Aquele testemunho da semana passada, de ouvir aqui, presencialmente, um casal, uma família que se dispôs a sair para a missão. Deixar a comodidade, deixar a rotina da vida e ir para a missão. Nós nos sentimos tocados quando vemos as pessoas sendo levadas pelo Espírito de Deus para um campo missionário, para um lugar diferente, para um lugar com desafios únicos, né? E a gente começa a perceber como a gente está fechado na nossa mesmice, como a gente tem sido omisso com a nossa missão. E o meu desafio durante esse mês é trazer para nós a realidade, a necessidade de continuarmos pregando o evangelho a toda criatura. E o tema de hoje é fome e sede. Nós vamos começar com o texto de Amós, capítulo 8, versos 11 e 12. Amós, capítulo 8... versos 11 e 12. Nosso estudo vai basear nesse texto aqui. Todos vocês que estão acompanhando conosco ao vivo, pelo Facebook, depois está assistindo pelo YouTube, que Deus abençoe a vida de vocês. É muito importante quando nós nos colocamos à disposição de Deus, onde quer que estejamos. Nessa manhã, Deus vai usar você, Deus vai tocar o seu coração, tanto nós aqui, quanto você, de onde estiver acompanhando. Vamos fechar nossos olhos? Vamos orar ao Senhor mais uma vez. Pai querido, que a tua graça, poder e misericórdia sejam sobre nós. Que o teu Santo Espírito fale ao nosso coração nesta manhã. Queremos, Pai, pedir que o Senhor esteja com cada pessoa neste lugar. Com dificuldades, com problemas, com sonhos, expectativas. Que cada um desses sonhos seja realizado em ti, que cada desejo seja concretizado em ti, que cada coração alegre que está aqui permaneça alegre porque está contigo, que a nossa felicidade, que as realizações que temos conseguido, possamos entender que tudo acontece pela tua atuação, pela tua glória e para a tua honra. Nos abençoe nesta manhã, abençoe cada pessoa que veio para cá, cada um que chegou até esta casa. Obrigado, Pai, porque nos trouxe até aqui para ouvir a tua voz. E neste momento nos colocamos à tua inteira disposição, em nome de Jesus. Amém. Amós, capítulo 8, versos 11 e 12. Diz assim: eis que vem dias, diz o Senhor Deus, em que enviarei fome sobre a terra, não fome de pão, nem fome de água, mas de ouvir as palavras do Senhor. E irão errantes de um mar a outro mar, e do norte até ao oriente. Correrão por toda parte, buscando a palavra do Senhor, mas não a acharão. Para a gente entender esses dois versos de Amós, nós temos que atentar para algumas coisas dentro do próprio livro. Esse livro foi escrito entre 750 a 760 a.C. Este é um livro profético. E pelas revelações desse livro, poderíamos chamar esse livro de Apocalipse de Amós. Amós fala das coisas apocalípticas, de coisas que acontecerão. Amós traz assuntos diversos neste livro. Eu queria destacar aqui três pontos principais do livro de Amós. Primeiro, Amós repreende a idolatria. Amós está lutando com esse povo de Israel
para eles irem contra a idolatria. O povo de Israel naquele tempo estava se igualando ao paganismo. Eles estavam vivendo a vida de idolatria. Eles estavam adorando outros ídolos. E ele estava dizendo, idolatria é pecado. Idolatria é pecado. Vocês estão adorando outros deuses e isso é pecado. O mandamento, o primeiro mandamento diz o quê? Não terás outros deuses diante de mim. E o segundo, não farão para vocês imagem de escultura. Não terão outros deuses. Mas o problema do povo de Israel não era somente as imagens físicas de madeira, de ouro, de plástico. Não era somente essas imagens que eram, que eles estavam colocando diante deles e sendo idólatras. Mas existe a outra idolatria no mundo de hoje, que é do próprio corpo, que é do próprio eu. Eu sou mais importante. Eu sou mais importante. E as pessoas têm vivido a idolatria do próprio corpo, de buscar a perfeição do corpo, de buscar se olhar e se vangloriar daquilo que ele é. As pessoas têm buscado famosos para serem seus ídolos, os artistas, cantores, os atores, enfim. Nós temos buscado referências externas para serem nossos ídolos. Muitos buscam e têm os animais como objetos de culto, assim como na Índia. Algumas pessoas têm os astros como objeto de culto, sol, a lua, as estrelas. E Amós estava ali dizendo, idolatria é pecado. Em qualquer área, idolatria é pecado. Nós devemos adorar somente a Deus. Nada e ninguém mais, além de Deus, merece a nossa adoração. Segundo ponto, ele diz sobre a injustiça social. Essa era uma realidade nos dias do profeta. E também nos nossos dias hoje. Nós vemos no mundo inteiro a injustiça social. Mesmo em países de primeiro mundo, pode ser em menos escala, mas existe injustiça social. Poucos têm muito, e muitos têm muito pouco. Uns são mais favorecidos, outros menos favorecidos. E Amós lutou contra isso. Amós falou, amigos, a injustiça social é tão pecado quanto a idolatria. Ser injusto com relação à sociedade é tão pecado quanto a idolatria. E aí ele vem com um terceiro ponto no livro dele, que é sobre o formalismo religioso. Ele vem tratando da formalidade do culto. O culto em sua forma estrutural sendo muito mais importante do que o próprio Deus, que deveria ser adorado nesse lugar. As pessoas viviam uma vida muito formal, tanto para as coisas do templo, e dando mais valor para o templo, para as coisas e objetos do templo, muito mais valor para a aparência do que se vê, dizendo que é muito mais importante do que a intimidade com o próprio Deus. Infelizmente, se entende assim, que o mais importante é parecer do que ser. E, na verdade, deveriam ser as duas coisas. Primeiro ser, para depois parecer. Nós devemos ser primeiro, para depois parecermos. Primeiro começa de dentro para fora. Mas nós tínhamos uma impressão muito diferente do cristão. Nós achávamos que o cristão tinha que ser sério. Não pode sorrir. Quantas vezes nós já conhecemos pessoas que eram alegres, depois se batizam, falam assim, agora você não pode mais fazer piadinha. Agora você não pode mais ficar sorrindo para qualquer um. Agora você tem que ser sério. Você batizou, agora você é crente. Aí a pessoa começa a ser séria. A gente começa agora a dizer para as pessoas e criar que essa é uma forma. Nós temos a maneira igrejeira de ser. Nós temos o vocabulário de igreja que somente quem está dentro é quem sabe. Na reunião de quinta-feira, a gente estava conversando alguma coisa e uma das pessoas comentaram assim, na nossa reunião, que uma pessoa, uma colega de trabalho, falou para ela assim, por que que vocês chamam nós, que não somos da igreja, de povo do mundo? Respondeu o quê para essa pessoa? Por que que vocês que estão na igreja chamam nós, que não estamos na igreja, do povo do mundo? Povo lá de fora. As formalidades dentro da igreja são tão fortes. E nós não podemos sorrir, não somos sociáveis, nós nos fechamos no nosso grupo. E eu fiz uma enquete com o pessoal ali,
Foram pouquíssimas pessoas no grupo. Falei assim, me fala 5 amigos que você tem, próximos. E foi falando, fulano. Eu falei assim, quantos dos seus amigos são da igreja? Não, quantos dos seus amigos não são da igreja? Você, todos são da igreja. Falei, como que você quer evangelizar e quer falar de Deus para as pessoas se o seu círculo de amizade é somente com as pessoas que são da igreja? Você não se relaciona com quem não é da igreja. Como trazer alguém para Jesus se você não vai até elas? Se você não tem relacionamento com elas? Se você se fecha no seu grupo e a primeira coisa que acontece quando nos entregamos a Jesus é abandona seus amigos. Deixa esse povo de lado. Não anda com eles. Porque agora você faz parte de um grupo diferente. Aí você não tem como evangelizar, porque você agora não fala mais com quem precisa ouvir. Você agora faz parte de um grupo seleto que não pode mais ter contato. E o último texto que nós lemos na leitura responsiva diz o quê? Que vós sois o quê? O sal da terra. Vós sois a luz do mundo. Não adianta pegar uma luz e esconder. Não tem como esconder uma casa que está no alto do monte, uma luz que está no alto. Nós não podemos pegar a luz e colocar embaixo do alqueire. Nós temos que iluminar. As formalidades existem ainda hoje dentro das grandes igrejas. Muitas religiões do mundo, nós viemos aqui, a maioria de nós viemos de igrejinha pequena, igrejinha do interior. Existiam pouquíssimas formalidades, ainda tinham, mas poucas formalidades. Quanto maior a igreja, mais formalidades a gente encontra. Mas uma formalidade que nós encontramos tanto na igreja pequena quanto na grande é aquela, olha, não sobe lá em cima, porque lá é o santo dos santos. Não sube. A gente começou a ter uma visão da Idade Média, que quem estava aqui no alto é muito mais importante do que quem está sentado nos bancos. Então, para subir aqui, cuidado. A gente começa a olhar e separar coisas na igreja, pensando nas formalidades de adoração, e a Amós advertindo. Cuidado, porque o formalismo religioso é um engano. Temos que olhar para Deus como Pai, como nosso amigo, como nosso Criador. Só que isso não pode nos levar ao desrespeito. Alguns tiraram todas as formalidades e colocou o desrespeito no meio. E aí a gente começa a tratar Deus como o cara lá de cima, a gente começa a tratar Deus como aquela pessoa, como aquele. E nós não podemos perder o respeito, assim como nós temos respeito pelos nossos pais, pelos avós, temos respeito, mas mesmo acima de tudo, nós temos relacionamento. Nós temos que respeitar mais a intimidade com Deus, acima de tudo. E nós temos que ser amigos de Deus. O livro de Amós, ele vai além dessas coisas. Ele nos mostra coisas muito grandes. Nós não vamos poder colocar tudo aqui. Mas Amós, ele era uma pessoa simples. Amós, ele era um agricultor. E ele também cuidava de gado. Ele era um cara simples. Homem do trabalho. Este livro tem um texto único no livro de Amós, que é no verso 3, capítulo 7, que ele diz assim, esse livro nós usamos como base essencial da compreensão adventista com relação aos profetas e às profecias. Amós, capítulo 3, verso 7. Sempre que nós formos estudar profecias na igreja adventista, esse texto de Amós, ele é citado, que diz assim, certamente o Senhor Deus não fará coisa alguma sem ser revelado o seu segredo aos seus servos, os profetas. Este é um livro que mostra Deus, mostra que Deus preparou todas as coisas, tanto o passado como o presente e também o futuro. O significado do nome de Amós é o carregador de fardos. Amós significa carregador de fardos. Mas a Bíblia nos diz, quem é o carregador de fardos? Quem realmente é o carregador de fardos? Jesus? Mateus 11, 28 diz o quê? Vinde a mim, todos que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Lançai sobre ele todas as vossas ansiedades, porque ele tem cuidado de vós. Amós é um tipo do ministério de Jesus Cristo. E os versos 11 e 12 do capítulo 8 de Amós, que a gente leu no início, ele nos traz uma revelação incrível, uma mensagem de impacto. Deus vai fazer uma intervenção extraordinária. Vamos ler de novo Amós 8, 11 e 12?
o que diz aí nesse texto? Eis que vem dias, diz o Senhor, em que enviarei o quê sobre a terra? Fome a toda a terra. Não fome de comida, nem sede de água, mas fome e sede de quê? De ouvir a palavra do Senhor. Deus vai fazer uma intervenção. Vai haver fome e sede, e será uma ação divina. Deus vai enviar fome e sede para a terra. Parece que isso não combina com Deus de amor, deixar as pessoas passando necessidades. Mas vamos tentar analisar o que Deus diz sobre isso. Fome de pão e sede de água. Ele não quer dizer que é fome e sede são coisas literais de pão e água, mas vamos analisar o que ele diz. A Bíblia nos diz quem é o pão da vida. João 6,48. O que diz ali? João 6,48. Eu sou o pão da vida. E Jesus nasceu em que cidade? Onde Jesus nasceu? Belém. E qual o significado da palavra Belém? Casa do pão. Jesus nasceu na casa do pão. Belém é a casa do pão. Jesus, ele é o pão da vida. Quem é a água viva? Quem é a água? Fome de pão e sede de água. A água, muitos de nós imaginamos que a água é Cristo. Mas vamos ler um texto aqui, João capítulo 7, 37 a 39, e vamos ver aqui quem é a água. Jesus é o pão, mas quem é a água? João capítulo 7, versos 37 ao verso 39. E diz assim: e no último dia da festa, Jesus pôs-se em pé e clamou, dizendo: se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crê em mim, como diz a Escritura, rios de água viva correrão do seu ventre. E isso disse ele do Espírito que haviam de receber aos que nele crescem, porque o Espírito Santo ainda não fora dado, pois ainda Jesus não tinha sido glorificado. Quem é a água? O Espírito Santo. O Espírito Santo é retratado com alguns elementos na Bíblia, como fogo, como vento, como água, como pomba. Todos esses são símbolos do Espírito Santo. E a revelação bíblica em Amós está dizendo que haverá, nesses dias, ele enviará fome sobre a terra. Não fome de pão, nem sede de água, mas de ouvir a palavra de Deus. O pão é o ministério de Jesus. A água é o ministério do Espírito Santo. A fome de pão está nos dizendo que o ministério de Cristo em algum momento vai acabar. E a sede de água é que o ministério do Espírito Santo em algum momento também vai acabar. A fome de Jesus, ela vai aumentar. Ele não estará mais disponível. A sede de Espírito também vai aumentar, porque ele não estará mais disponível. A água, Jesus, quando ele ressuscitou, ele foi para o céu e hoje ele intercede por nós. Hoje ele está no Santo dos Santos, no Santuário Celestial, intercedendo por nós. Hoje o Espírito Santo está na terra ministrando e intercedendo por nós. Hoje o Espírito Santo atua neste lugar. Hoje, quem atua e interage conosco na terra, quem nos motiva, quem nos consola, é o Espírito Santo. Foi o Espírito Santo que trouxe você até a igreja hoje de manhã, cansado da semana de trabalho, cansado das atividades, preocupado com algumas coisas, desmotivados com alguns problemas. Mas ele te trouxe nessa manhã. Ah, não, eu vim porque eu quis, eu vim porque eu tenho o costume de vir. Ah, é que eu não consigo ficar em casa. Não, foi o Espírito Santo que te trouxe nessa manhã. Ah, eu vim porque alguém me convidou. Não, não foi pelo convite dele, mas foi motivado pelo convite, o Espírito Santo atuando no seu coração. Por isso que você está aqui nessa manhã. Foi ele quem promoveu o culto dessa manhã. E nós estamos aqui assentados e alguém assistindo em algum lugar, motivados pelo Espírito Santo de Deus. E a sua presença hoje aqui na igreja mostra claramente a atuação do Espírito Santo. Esses dois ministérios irão terminar. Jesus vai dizer lá no céu: Pai, está feito. E aí, acabou. O Espírito Santo será retirado da terra. E nós chamamos esse tempo do quê? Como é que nós chamamos esse momento? Fechamento
da porta da graça. Aí sim, aí será o último sermão, último apelo, último batismo, último culto, a última oportunidade, a última pessoa tomou a decisão, acabou, não tem mais jeito. E isso vai acontecer no cumprimento de Amós capítulo 8. E o verso 12 diz assim para nós, Amós 8, 12 diz assim, andarão errantes de mar a mar, de norte ao oriente, correrão por toda parte buscando, mas não encontrarão. Toda a diferença está no nome de Jesus. A Bíblia não vai existir mais? Sim, ela vai existir. Nós temos Bíblia de todos os formatos, telefone, papel, pedra fundamental de igrejas. O que eles fazem quando lançam pedra fundamental? Pegam a Bíblia, botam dentro de uma caixa, colocam no terreno. Se cavar, vai ter Bíblia lá dentro. A Bíblia vai ter. Papel e tinta. Sem o sangue de Cristo e sem a unção do Espírito Santo não serve para nada. A Bíblia vai estar. Mas o Espírito Santo não vai estar mais atuando. Nós não teremos mais intercessor. A angústia virá. Nós passaremos momentos difíceis. Quando Jesus disser que tudo acabou, você pode procurar, ah, tem alguém pregando em tal lugar. Não tem jeito. Não vai acontecer nada, porque o Espírito Santo já não atua mais. O vazio será enorme, não somente no templo, mas no coração de muitas pessoas. As pessoas sairão procurando, onde é que tem uma igreja? Onde é que tem um pregador? Onde é que tem uma mensagem? A fome estará instaurada por toda parte. E o final do verso diz o quê? Mas não encontrarão. Isso vai acontecer. Mas hoje, a porta ainda está aberta. A porta está aberta. A porta ainda não fechou. Vamos ler o verso de Mateus, capítulo 5, verso 6. Mateus, capítulo 5, verso 6. Mateus, capítulo 5, verso 6. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, pois serão satisfeitos, serão fartos. O Espírito Santo ainda está atuando, ainda está trabalhando enquanto há tempo, o pão está disponível, o pão está à disposição de todos nós, o Espírito Santo está sendo derramado sobre toda a terra. Ainda dá tempo. Ainda tem pessoas clamando agora, neste momento, agora. Nós estamos aqui na igreja. Talvez o seu vizinho, seu colega de trabalho está em casa agora clamando, Senhor, manda alguém falar comigo. Manda alguém vir falar comigo, meu coração está doendo, eu preciso de uma palavra de conforto. Talvez alguém que você conheça. Talvez alguém que você não conheça, mas Deus está preparando o momento para você estar com Ele. Deus está buscando pessoas de todas as maneiras, até aquele que você fala assim, esse não tem mais jeito. A gente olha para algumas pessoas e fala assim, esse aí, esquece, não tem jeito. Nós temos vivido dias difíceis, dias complicados, dias tensos. Temos vivido dias de pessoas buscando a palavra de Deus, mesmo ela estando disponível. E nós que somos testemunhas, nós que recebemos a missão do IDE, não estamos indo. Estamos vivendo o tempo das pedras que estão clamando. Se vocês não clamarem, as próprias pedras clamarão. Eu já contei para vocês aqui, algumas, pelo menos umas duas vezes, sobre um testemunho forte que eu tive. De não estar com vontade de testemunhar e Deus ter me usado. Eu contei semana passada aqui, rapidinho, de um dia que eu fui ao shopping e fui reclamar do troco. Lembra disso?
Fui reclamar do troco e na hora que eu fui falar mais firme com a moça, ela falou assim, você não canta na televisão? E o senhor falou assim, eu quero que você testemunhe. Eu contei para vocês aqui um tempo atrás um testemunho de alguém que eu encontrei dentro de um ônibus. Vocês lembram disso? Eu evangelizei uma pessoa dentro do ônibus, eu não queria evangelizar. Mas o Espírito Santo estava já tocando no coração dessa pessoa para ela encontrar a palavra. Ela estava com fome e sede. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, pois serão satisfeitos. Eu e você temos pão e temos a água, mas estamos retendo para nós. Eu queria ter guardado para mim. Eu queria ter deixado só para mim. Eu não queria compartilhar o meu pão e a minha água. Eu estava aquele menino guloso, sabe? De esconder, de não compartilhar com ninguém. Eu estava desse jeito, eu não queria. Mas Deus fez de tudo. E aí, uma das coisas muito importantes que aconteceu para mim naquele dia foi que eu conheci uma pessoa que estava com fome e sede de justiça. E Deus estava conversando com ela. E Deus estava conversando comigo. Deus estava buscando alguém, mas queria que eu estivesse disposto a levar essa mensagem para a pessoa. Eu não vou contar o testemunho que aconteceu nessa viagem, mas um resumo é que foram 8 horas de viagem, 8 horas de estudo bíblico a noite inteira. E eu contei a história da redenção inteira, desde o início até o final, até a volta de Jesus. E um ponto, chegamos ela para o moço, só uma pergunta. Quer dizer que eu não posso mais trabalhar no sábado? Eu falei assim, olha, até ontem você podia. Como assim? Isso era na sexta-noite? Como assim? Porque você não sabia ontem. Agora você já sabe. Ela, tá, mas... E aí? Agora fica bem claro. Foi você que perguntou. Ela falou assim, como é que é a sua igreja? Eu falei assim, ah, minha igreja é normal. Tem banco, tem gente, tem pessoas. Não, sua igreja expulsa demônio? Eu falei assim, não, a gente não expulsa demônio. Por quê? Porque ele não entra. Como é que eu vou expulsar quem não entrou? Ele passa na porta e fala, isso aqui não faz entrevista comigo. Aqui eles não batem papo comigo, eu vou entrar para quê? A gente não expulsa demônio. Não expulsa porque ele não entra. Ele já sabe que não é lugar dele lá dentro. Ah, vocês pedem dinheiro? Eu falei, não. A gente orienta como funciona. Dízimos e ofertas e etc., mas a gente não pede. Vocês gritam na igreja? Não, a gente não grita. Só tem uns amém de vez em quando muito forte, mas só para acordar quem está dormindo. Mas a gente não grita, porque não tem surdo na igreja. Quem tem surdo, bota um aparelhinho no ouvido. Pode falar glória. E a gente começou a conversar. Foram 8 horas de estudo. Deixei meu contato e a gente se conheceu. Um pouco mais. E eu queria que vocês conhecessem essa menina hoje. Ela queria falar um oi para vocês. Bom dia, Nayara. Peraí. Só um minutinho. Peraí, Nayara, só um minuto. Oi. Agora sim. Oi, consegue aqui? Consegue? Consigo te ouvir. Você está me ouvindo? Consigo. Peraí, o pessoal quer te ver agora. Você consegue? Peraí, só um minutinho. O pessoal quer te ver também. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue. Eu vou colocar aqui só um minuto. Vou fazer aqui o Guilherme. Consegue? Deu certo aí? A tela cheia? Ok. Ok. Bom dia, Nayara. Bom dia, Zéias. Bom dia, igreja. Que bom estar aqui com vocês nessa manhã. Nayara, eu queria só que você respondesse algumas perguntas para a gente. É muito bom que você está aqui. Queremos agradecer a sua disponibilidade. Sei que você saiu correndo da igreja hoje para estar aqui. Mas eu queria que você contasse para a gente quem era a Nayara antes da gente se encontrar naquele dia. Tá. Para mim também está sendo muito especial participar com vocês essa manhã. E eu quero agradecer também o convite. E a Nayara, antes daquele encontro que a gente teve, era uma Nayara muito confusa, assim, uma Nayara perdida. E tinha muitos questionamentos e não tinha resposta, assim. Eu sentia um vazio muito grande. Eu aparentemente tinha tudo, mas não tinha o principal, assim. E eu ficava me questionando muito, o que é que falta? Se eu tenho tudo, se eu estou conseguindo tudo que eu estou almejando, mas eu sentia um vazio muito grande
E eu tinha uma bagunça emocional dentro de mim muito grande também. Como é que foi aquela semana antes da gente se encontrar, até naquela sexta-feira? Teve muita tribulação, principalmente naquela sexta-feira da viagem. Foi uma semana muito cansativa também. E eu lembro que, por exemplo, meu ônibus saía 10h30 da noite, não me lembro direito assim, mas para eu poder chegar na rodoviária, na época eu morava no Rio de Janeiro, então eu tinha que sair de casa às 6 horas. Só que se eu me atrasasse assim, meia hora, por exemplo, eu já perdi o ônibus. Então eu saí de casa às 6 horas para pegar o ônibus às 10, porque tinha o trânsito e tudo mais. Naquele dia estava chovendo, assim, foi uma confusão danada. Eu quase perdi um ônibus. Eu acho que eu cheguei no ônibus, o ônibus já estava para sair já. Então, assim, eu estava muito cansada. E você quer que eu conte o que eu falei antes de entrar no ônibus? Pode falar. Tá, e aí eu estava tão cansada que eu falei assim: Deus, por favor, não coloque ninguém do meu lado. Eu fiz uma oração para Deus, pedi para que Deus não colocasse ninguém do meu lado. Eu estava cansada, assim, eu estava exausta. E tudo que eu queria era descansar. Eu queria chegar no ônibus e apagar. Dormir aí às 7, 8 horas de viagem e não conversar com ninguém. Era a única coisa que eu queria. E eu fiz essa oração, pedi para Deus não colocar. E eu comecei a especificar para Deus. Falei: Deus, não coloca ninguém do meu lado, por favor. Mas se não tiver como, não coloca um homem do meu lado. E aí eu comecei a especificar para Deus. E aí eu lembro que quando eu entrei no ônibus, eu olhei para minha poltrona e aí eu vi que tinha alguém sentado na minha poltrona. E aí eu vi que ainda era um homem. Eu falei: poxa vida, Deus, não pôde aceitar um pedido meu. Não tinha problema de não ter, já que tinha que ter alguém, não podia ser uma mulher. Mas aí era o meu amigo Oséias que está aí, que na época que a gente não era amigo, a gente não se conhecia, né? Mas aí era o Oséias. E Deus tinha um plano para aquela noite. Só uma coisa também, que o meu pedido foi: Senhor, eu quero ir sozinho. Se alguém sentar do meu lado que não seja bêbado nem fumante, eu preciso dormir. E o meu resumo da viagem, que eu conto no final do testemunho, que eu falo assim: eu queria dormir, mas Deus queria salvar. Esse é o resumo para mim desse dia. E a gente conversou a viagem, que aí eu queria dormir e ela não deixou dormir. Que ela começou a falar, ela começou a perguntar, e aí ela começou a puxar assunto, e a gente falou tudo. Falamos sobre todas as coisas. E aí, no final da viagem, deixei o meu contato, ela deixou o contato dela comigo, deixei o meu contato com ela, e aí continuamos nos falando. Só que até, quando a gente se conheceu ali, até a decisão do batismo da Nayara foram 2 anos. E foram os anos mais fáceis da sua vida, né, Nayara? Isso, foram 2 anos e até que chegou o momento que não teve como correr, né, Oséias? E só que o mais importante nesses 2 anos foi sempre que eu estava assim, a ponto assim de desistir, eu recebia uma ligação do Oséias, ele me ligava, ele perguntava: como é que tá a caminhada, você tá firme em Jesus? E isso na minha caminhada fez toda a diferença, porque eu era sozinha na igreja, e aí eu comecei a enfrentar muitas lutas, porque embora eu tenha demorado 2 anos para passar pelas águas, no momento, a cada verdade que eu descobria, eu passei a viver ela. Algumas com mais dificuldade e outras com menos dificuldade. Mas eu passei a viver. E eu sofria por, às vezes, não estar conseguindo viver alguma das coisas que eu aprendia. Então, eu entrava num conflito e numa cobrança muito grande. E nesses momentos que eu falava assim: chega, não aguento mais, não consigo, Deus, o Oséias me ligava. E eu falava assim, e aí me dava um gás para eu continuar. Então, foi assim, o Oséias fez comigo assim, um discipulado que tocou muito a minha vida. Porque se não fosse esse acompanhamento dele na minha caminhada, eu tenho certeza que eu teria desistido. Assim. Então, foi fundamental e foi muito especial.
porque eram os momentos que eu falava, não dá, não aguento mais, ou eu recebi uma ligação, ou era uma visita. Eu me lembro muito de uma visita que foi muito, na verdade não foi uma visita, foi um encontro que a gente encontrou, que eu encontrei com o Oséias, com a Vanessa, na igreja, no culto de quarta-feira, lá na igreja do Rio de Janeiro. A central. Eu lembro que na igreja eu falei assim, Deus, não dá. E aí eu encontrei com vocês naquele dia e foi um refrigério para mim, para eu continuar na caminhada, assim. Algumas, foi um dos muitos, né? Alguns detalhes interessantes, assim. Ela se encontrou comigo, a gente começou a conversar, e aí ela começou a frequentar a Igreja Central do Rio de Janeiro. E aí um casal adotou ela lá no Rio de Janeiro. E ela não sabia nada que era Arautos do Rei, o que era não sei o quê. E a pessoa que começou a tratar ela e cuidar dela no Rio de Janeiro, ele também cantou no Arautos do Rei, o Abud. E aí ela começou sendo cuidada e eles deram um cuidado, um carinho muito grande com elas. Cuidaram dela com muito, muito carinho. Uma das coisas muito importantes que a gente não pode, a gente não tem tempo, a história é longa, são anos aí de experiência, mas pulando algumas etapas, primeiro, foram 2 anos até o batismo, e outra coisa, o que você estudava lá no Rio de Janeiro, Nayara? Isso é muito importante. Qual o seu curso? A minha formação, isso. Eu estava fazendo designer de moda, E aí eu tinha aquele desejo, eu queria ser famosa, eu queria ser uma grande estilista. E aí eu fui começando a estudar a Bíblia, e aí foi mudando muito, assim, foi mudando tudo na minha vida. Aí eu comecei a olhar para o meu curso e falei assim, gente, não faz muito sentido. E foi até num desses encontros que a gente teve, né, Zé? Uhum. Que foi com você e com a sua esposa. Na igreja da igreja central. Lá no culto, na central, na quarta-feira, que eu estava com essa inquietação que eu queria cancelar o curso. E foi aí que vocês também me deram uma orientação também. Mas eu fazia designer de moda, então minha vida era essa, assim. A vida era a faculdade de moda, festa, balada. E ao estudar a Bíblia, foi mudando tudo, assim, na minha vida, assim. Eu vou dar um foi pulo. De cabeça para baixo. Eu vou dar um pulo aqui. Então, ela fazia faculdade de moda, ela se batiza 2 anos depois que a gente se encontrou, foi no mês de outubro ou novembro de 2011. E aí, uhum, a gente começa agora a luta, batizada, e ela precisa agora tomar algumas decisões com relação à sua vida pessoal, como pessoa. Ela teria que abrir mão de algumas coisas, ela já tinha um namorado, ela tem uma vida dela na cidade, ela é de 3 Corações, no sul de Minas, e ela precisa trabalhar, ela precisa tocar a vida dela, ela terminou o curso. E ela passou aí mais 2 anos após o batismo na luta. Ela teve que tomar uma decisão, terminar o namoro, e teve que esperar por um trabalho. E Deus abriu as portas, porque passou o tempo pela faculdade que ela fez, a igreja precisava de alguém na área dela, e ela foi contratada pela TV Novo Tempo para cuidar do figurino da TV. E aí ela foi para a TV Novo Tempo agora começar uma nova vida, agora trabalhando para a igreja, trabalhando para Deus, servindo a Deus com aquilo que ela queria desistir lá no curso, que era moda, porque ela achava que não poderia servir a Deus usando no curso dela. Uhum. E Deus mostrou para ela que ela poderia sim ser útil na causa dele com o que ela fazia. Segundo ponto, que eu quero chegar agora na vida atual. Ela falou assim, Oséias, como é que eu faço? Vou terminar o meu namoro. Você termina. Segue, Deus vai preparar algo especial para você. Você quer contar qual foi a profecia? Ou você não lembra mais? Quer que eu conte a profecia? Foi uma profecia que você fez? Sim. Sobre o namorado? Eu não lembro. Sobre o namorado? Que eu falei para você assim, fica tranquila que Deus preparou alguém para você e você vai saber... Ah, não. Ah. Sim, eu lembro disso, eu lembro que você me falava. E você era muito convicto e isso me trazia muita confiança. E... Eu falei... Eu falei para ela assim, olha, fica tranquila que Deus preparou alguém especial para você. E quando você encontrar essa pessoa, você vai descobrir quando ele
te der boa noite. Quando ele cumprimentar... Lembra disso? Quando ele cumprimentar você, você vai saber que é ele. E aí você foi para onde? Onde é que você estava quando você... Lembra do evangelismo em algumas... Quando você encontrou a pessoa certa? Quando Deus te mostrou assim, essa pessoa, onde é que você estava? Na verdade, Deus levou ele até a mim. Eu, assim, assim, toda a caminhada, ela tem seus desertos, né? Tem aquele silêncio de Deus. E eu passei, assim, por um silêncio, assim, de Deus, assim. Eu sabia que eu estava na direção certa, eu sabia que não era para eu namorar ninguém ali. Os pretendentes que apareceram não eram aqueles que Deus queria, então eu estava passando por um deserto. E eu lembro que eu falei assim, ai, Deus, por favor, eu vou morrer solteira. E aí, o meu esposo, ele me mandou uma solicitação de Facebook. Só que ele queria, porque ele precisava de alguém para contar um testemunho, porque ele estava trabalhando, ele trabalhava como obreiro numa igreja lá no sul de Minas, chamada Boa Esperança, e ele estava fechando uma semana, como se fosse uma semana de oração, um período de estudos, assim, e ele queria alguém para contar um testemunho. E aí, a gente tinha amigos em comum, mas a gente não se conhecia. Então, uns amigos em comum contou da minha história para ele e falou assim, olha, eu tenho um nome que você poderia entrar em contato com ela. E ele entrou em contato comigo. No que ele entrou em contato comigo, eu olhei a foto dele e aí eu falei assim, eu vou casar com ele. E aí, antes de conversar, olha o que meu, velho. Aí, ele me fez o convite, mas aí eu conheci, aí a gente se conheceu na igreja, eu fui nessa igreja e contei meu testemunho. E a partir daquele momento, a gente nunca mais deixou de conversar. E foi aí que eu conheci ele. Conheci ele dentro da igreja, contando meu testemunho. E aí hoje, aí vocês se conheceram, o namoro começou, se casaram? Nos casamos, isso tudo dentro de um ano. A gente namorou e casou dentro de um ano. E aí você foi para onde? Você trabalhava na Novo Tempo, e aí o que aconteceu? Ah, é. Aí na época, assim, Deus cuida de todos os mínimos detalhes. Por quê? Porque na época eu trabalhava na Novo Tempo em São Paulo e tinha vezes que eu não passava as férias lá. Mas naquela época coincidiu de eu passar as férias em Minas. Então eu trabalhava em São Paulo e aí eu fui passar as férias em Minas. E... Ai, desculpa, eu perdi a tua pergunta. Não, falei... Qual foi a tua você estava na Novo Tempo, quando é que você saiu? Eu estava na Novo Tempo... E aí eu tava no Novo Tempo, e aí eu fui passar as férias em Minas, e aí foi quando eu conheci ele, nas minhas férias. E o engraçado é que lá no Novo Tempo eu tive uma segunda profecia, Zé, eu nem comentei com você. Um pastor falou pra mim, então, você vai casar com um gaúcho. E não é que meu marido é gaúcho? O que é interessante, Nayara... Aí você se casou, você agora teve que sair da Novo Tempo. Você agora foi morar onde? Depois que você saiu da Novo Tempo, você foi morar onde? Aí eu me casei. Aí eu queria muito... Assim, uma das certezas que eu tinha era que eu queria muito casar com um homem de Deus e que ele também tivesse esse amor e essa paixão pelo Evangelho. Então, esse pedido Deus realizou. Na época que eu morei... Aí eu fui morar... Acabei morando lá... uns 3 meses em Boa Esperança, mas aí logo em seguida ele recebeu um convite para ele vir trabalhar aqui no Paraná, em Maringá. E aí a gente veio para cá. Então hoje eu moro no Paraná, na cidade chamada Maringá. Ok. Então a Nayara pediu para Deus que fosse um homem de Deus, que fosse apaixonado pelo Evangelho. E Deus não faz nada pela metade. A fome e sede de justiça e do amor de Deus, ela não cessa, porque o Espírito está disponível, o pão está à disposição. Hoje, Nayara, o que vocês fazem hoje, o casal? O que vocês fazem hoje? Qual é a missão de vocês? Tá. Hoje a gente trabalha para a Igreja do Horto. Ele cuida de Espaço Novo Tempo aqui. Eu não sei se vocês conhecem, mas o Espaço Novo Tempo é para receber pessoas que estão assistindo a Novo Tempo ou interessados, que querem conhecer mais sobre a Bíblia. Ela é uma sala
em vez das pessoas irem, por exemplo, em vez de um convidado ir para a escola sabatina, que está nos visitando, eles são direcionados para essa sala de estudos, que a gente chama de sala do Espaço Novo Tempo. Então, hoje, meu marido, ele é o responsável por fazer a parte dos estudos ali, de preparar, e aí eu ajudo ele na recepção, ajudo ele até ali a conversar, a cuidar dessas pessoas que estão começando a conhecer a igreja. Hoje eu faço aquilo que um dia fizeram comigo lá na Igreja Central do Rio de Janeiro. Então, assim, eu tenho um amor, assim, profundo, porque eu sei perfeitamente como é estar na pele daquelas pessoas que estão começando a ir e a conhecer. Então, basicamente, é isso que eu faço. Só... E, Oséias, eu queria só complementar algo, assim, sim, que você falou, assim, que Deus realizou o meu sonho de casar com um homem, segundo o pedido que eu fiz para ele. Eu costumo dizer que isso só foi possível porque eu permiti que ele bagunçasse a minha vida. Por quê? Porque não foi fácil abrir mão, tipo assim, caminhar pela fé e caminhar no escuro. Porque quando eu conheci a Bíblia, eu tinha 22 anos. Até eu conhecer o meu marido, demorou 8 anos. Então, pensa, você ficar 8 anos solteira e com medo de você não se casar. Porque, assim, cada um tem um medo. O meu medo era de eu não me casar. Por quê? Porque eu ia para a igreja, eu via todo mundo praticamente casado. Eu era praticamente a única solteira. Então, assim... Deus, ele tem o melhor reservado para cada um de nós. Amém. Só que para que a gente possa receber esse melhor que ele tem reservado, a gente precisa dizer não para muita coisa. E esse dizer não faz você chorar, faz você desanimar, faz você achar que às vezes Deus não está no controle. Então, para poder receber essas bênçãos que Deus preparou, eu precisei passar por um deserto. Por que eu quero compartilhar isso com vocês, assim? Porque talvez alguma de vocês esteja passando por alguns desertos. Então, assim, escolher fazer a vontade de Deus, ela é bonita, mas ela não é fácil. Mas eu tô aqui, prova viva, para dizer para você que vale a pena. Ainda que você chore e chore muito, vale muito a pena. Porque hoje eu olho para o meu esposo e por todos os conselhos que eu recebi, não só com relação ao esposo, todos, assim, o Oséias me ajudou em todos os aspectos da minha vida, ele estava ali sempre me aconselhando. Então, eu escutava os conselhos dele, lia na Bíblia, tentava descobrir qual que era a vontade de Deus para aquilo e fechava os olhos e ia. Ia chorando, ia do jeito que eu conseguia ir, mas ia. Então, assim, não desanima de escolher pelo que é certo, porque vale a pena, ainda que demore uma década, ainda que demore anos, enfim, eu queria compartilhar isso. Então, para a gente finalizar, Nayara, eu queria que você falasse para as pessoas como está hoje, o que, que seu marido está fazendo hoje e qual é o futuro de vocês. Quando eu conheci o meu esposo, ele, assim, Deus, ele, assim, Deus cuida dos mínimos detalhes. Deus move o universo para te fazer feliz. Por quê? Quando eu conheci o meu esposo, ele não tinha terminado nem o terceiro ano. E a gente veio aqui para Maringá. Maringá é uma cidade onde fica a 20 minutos do IAP, que é um Instituto Adventista, que é onde tem o curso de teologia. Então, a gente veio pra cá e, assim, depois de alguns meses eu falei assim, não, amor, eu acho que você podia voltar a estudar e terminar o seu terceiro ano. E aí ele foi e terminou o terceiro ano. E aí, como ele gosta muito de estudar, desde quando eu casei, eu nunca acordei com ele na cama. Ele sempre acordou de madrugada e estava estudando a Bíblia. Então, ele gostava muito de estudar. E aí a gente foi conversando, falei assim, amor, você podia fazer teologia? Só que a gente falava assim, gente, nem tenho terceiro ano, eu não tenho nem dinheiro para fazer teologia, então, assim, por enquanto não dá. Então, assim, são sonhos absurdos, assim, para o nosso momento ali. Mas ele terminou o terceiro ano, e aí ele prestou o vestibular, e, assim, Deus foi operando milagres, porque a gente não tinha como pagar o curso de teologia, mas, assim, Deus proveu.
Então, hoje, ele está realizando um sonho, que é poder fazer teologia. Então, ele está no terceiro ano de teologia e daqui um ano e meio, em nome de Jesus, ele vai poder ser pastor. Então, hoje ele está estudando para teologia e eu decidi ajudar o meu esposo no ministério. Ele decidiu não trabalhar na minha área, assim, não trabalhar fora e tudo mais. Eu faço algumas coisas na minha área, mas assim, em menos proporção. Mas hoje eu decidi largar o meu trabalho e, eu e o meu esposo, a gente trabalha junto no ministério. Aonde ele, eu brinco que eu sou o chaveirinho dele. Aonde ele vai, eu vou. Então é isso. Eu respondi essa pergunta? Sim, sim. É isso mesmo? Sim, sim, é isso mesmo. Nayara, muito, muito obrigado por ter participado com a gente. Tá. O Tade já chegou? Já chegou. É, chama ele para orar com a gente aqui. Ele consegue? Chamo, tá? Claro. Nós vamos orar juntos. Consigo, vamos conhecer o futuro pastor. Gente, vocês estão vendo como é possível, como a fome e sede de justiça, ela está em todos os lugares. Nós não sabemos quem é. Não sabemos como. Nós sabemos que é possível. Nós sabemos que é possível. Nós vamos orar juntos com eles, os desafios que eles enfrentam lá, os desafios que eles passam lá pelo ministério. Que Deus possa abençoar a vida. Oi, brother. Obrigado por liberar a esposa para participar com a gente aqui. E queria orar com vocês. Amém. A igreja, legal. A igreja vai orar com vocês. Queria que vocês vissem a igreja agora. Eu vou liberar aqui para vocês verem a igreja. Que a igreja, social. Dá um tchauzinho aí. Essa é a igreja que está ouvindo o ministério de vocês, ouvindo o testemunho de vocês. Hoje, com muito carinho, com muito amor, nós queremos dizer para vocês muito obrigado por tudo que vocês fizeram, obrigado pelo amor de vocês. Vamos fechar os olhos? Vamos orar? Agradecendo, Senhor, obrigado pela Nayara, pelo Tade, pelo ministério deles. Obrigado por essa igreja também. Obrigado pelo teu cuidado, pelo teu amor. Que a vida deste casal continue cada dia mais firme e forte. Que as tuas bênçãos, não somente espirituais, mas financeiras também para mantê-los no ministério, possam vir, possam chegar. Que eles sejam abençoados e mantidos para poder pregar a tua palavra. Obrigado mais uma vez por este momento. Agradecemos por Jesus. Amém. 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 Gente. Como vocês viram, Deus tem nos chamado para o seu serviço. A cada sábado nós temos mostrado alguns testemunhos e algumas coisas que é possível. E Deus tem chamado você. Onde você estiver, a música vai tocar e você vai se colocar à disposição e nós vamos orar no final. Você vai se levantar onde estiver e vai falar: Senhor, eu quero ir. O Senhor me chamou, eu vou, com coragem, amor, compaixão, cheio de bondade, convicto da sua palavra, sem temer a morte, que no final muitos serão perseguidos, mas por enquanto não chegou esse momento, nós temos disposição de pregar. Vamos cantar juntos, vamos ouvir essa música, que Deus toque o seu coração. Chama pra servir e seu nome proclamar, levando o evangelho a cada bairro e a cada lar. Deus busca homens de valor, de fé e comunhão,
de coração repleto do puro amor cristão. Deus não precisa de alguém de intelecto incomum, e nem está buscando alguém só para ser mais um. Embora chame a muitos, bom querem vir. Vem então você servir. Venha com coragem, amor e compaixão, cheio de bondade e santa convicção, sem temer a morte, se Cristo lhe pedir, vem então você servir. Deus chama aqueles filhos que um dia transformou e quer mostrar ao mundo que a verdade triunfou. São poucos, não são muitos, mas são cheios de poder. Junto a ele quer você. Venha com coragem, amor e compaixão, cheio de bondade e santa convicção, sem temer a morte, se Cristo lhe pedir, vem então você servir. Venha com coragem, amor e compaixão, cheio de bondade e santa convicção, sem temer a morte, se Cristo lhe pedir, vem então você servir. Vem então você servir. Vem então você Pai querido, obrigado por este culto. Obrigado porque entendemos que o mundo ainda tem à disposição o pão e a água, Cristo Jesus e o Santo Espírito. Mas queremos, Pai, estar dispostos a servir, a ser o seu braço, a ser os seus olhos, a ser o teu abraço, a ser as tuas pernas. Queremos estar dispostos a te servir, não importa onde for, não importa para quem, nós queremos estar dispostos a te servir. Que esta igreja aprenda cada dia mais a se desprender de si mesmo e passar agora a ser exemplo, passar a ser agora motivação para que outros venham a te servir. Obrigado, Pai, pela tua graça, pelo teu amor e misericórdia, e seja conosco durante esse dia, em nome de Jesus. Amém.